Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou Marcela Ponte, seja bem-vindo aqui ao nosso canal. E galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando aqui a respeito do BlueStacks 5. A BlueStacks lançou a sua versão beta do BlueStacks 5, e é isso que eu vou estar mostrando aqui para vocês. Eu já tenho eles instalados aqui, ó. Tá aqui ó, o BlueStacks 5. Eles mudaram o ícone, também tem aqui o BlueStacks 4, tá? Que a gente vai precisar dos dois. Isso relacionado ao mundo do Free Fire, beleza? Então, bora pro vídeo. Para você baixar primeiro o BlueStacks 5, você precisa entrar aqui no seu navegador. Você vai entrar aqui no BlueStacks, você digita aqui no Google BlueStacks, tá? E você vai entrar no primeiro link aqui, ó, emulador da Android. E aqui já tem a apresentação do BlueStacks 5, mano. Eu vi muitos YouTubers falando sobre ele, jogaram e testaram. Eu vou estar trazendo um outro vídeo aí testando num PC fraco, tá? Porque não adianta nada eu testar aqui no meu. Eu vou mostrar aqui as configurações do meu PC. Vocês vão ver que não adianta nada eu testar aqui no meu, mano. Meu PC é um AMD Ryzen 3200, até que ele não é tão poderoso assim de processador. Tem 16 GB, mas só que ele está emulando 3.3 GHz, né? E também tem uma placa de vídeo aí de 4 GB, uma placa de vídeo da AMD RX 550 de 4 GB. Então, no meu PC não é tão fraco para testar ele e dizer que ele vai rodar num PC fraco, certo? Então, em breve vou estar trazendo um vídeo aí testando realmente em um PC fraco com 4 GB de memória de RAM, um processadorzinho mais ou menos e, se possível, até sem placa de vídeo, porque essa é a realidade. Certamente que sim! Assim como o Smart Gaga roda em computadores que não tem placa de vídeo, né? LD Player também roda em computadores fracos. Então, a gente vai estar testando isso. BlueStacks 5, ele fala mais rápido, mais leve, uma revolução no jogo. Eu já testei, mano, e é isso que eu vou estar mostrando aqui para vocês. Primeiro, aqui no BlueStacks 5, cara, ele fala o quê? Que ele vai entrar mais rápido, 40% menos os de RAM e 40% mais rápido. 40%, beleza, vamos lá. Eu tenho aqui o BlueStacks 5 instalado e tenho o BlueStacks 4 260, a última atualização. Vamos entrar primeiro, mano. Tá tudo fechado, vocês vão ver aqui, ó. Tudo fechado, só tá só aqui minhas coisas aqui executando. Vou deixar tudo assim, padrão. Vou entrar primeiro no BlueStacks 4. Vamos ver como é que, quanto tempo ele demora para ele estar naquela tela. Abriu agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 9 segundos, mais ou menos, para ele abrir aqui, ó. Eu tenho vários aplicativos instalados, 9 segundos para ele estar pronto. Vamos fechar ele, tá? Vamos finalizar ele daqui também, deixa eu fechar ele aqui da barrinha de trabalho, da área de trabalho, pronto, vamos atualizar aqui. Foi 9, mais ou menos 9 segundos. E o novo? Será que ele vai também nessa velocidade? Vamos lá. Tá padrão, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, demorou um pouquinho mais, hein? 11 segundos para ele estar pronto, cara. Tá mais ou menos na parte de 11 segundos. Você acompanha pelo time aí do vídeo que você vai ver se tá. Vamos fazer de novo o teste, vamos fechar de novo. Quem sabe é porque ele não estava carregado, fechei ali. Vamos ver se ele está executando aqui, não tá. De novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 segundos, vamos pôr, 9 segundos, né? Pelo tempo eu demorei, fechou? Esse aqui ele fecha direto, ele não veio pra cá, ele já fecha, vamos atualizar. E vamos mais uma vez aqui de novo, cara. Vamos estressar bem aqui pra vocês verem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É mais rápido. Então, mano, o 260 tá mais rápido, não tem sombra de dúvida quanto a isso, beleza? E entrar no Free Fire, na tela de login do Free Fire, vamos lá, jogos aqui, Free Fire. Vamos entrar aqui no BlueStacks 260. Cliquei, deixa ele começar a carregar aqui, começa a abrir, abriu. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 segundos para chegar nessa tela aqui, beleza? Vamos fechar ele aqui. Vamos agora aqui, ó. Vamos entrar nele primeiro, né? Ele tá fechado, vamos abrir ele de novo. E vamos abrir depois que ele abrir aqui, vamos abrir o Free Fire e ver quanto tempo mais ou menos ele demora para chegar naquela tela de login sem entrar no jogo, beleza? Então vamos lá, ó.
Expliquei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 23 para 24 segundos, mano. Então, não tá mais rápido, não, mano. Sinto muito, BlueStacks, mas o emulador não aparenta tá mais rápido, mano. Tá? Pode ser que esteja com menos bug e tudo mais. Entrar na partida, né? Quanto tempo demora aqui e quanto tempo demora no outro emulador. Então, vamos nessa. Vamos lá. Agora vamos testar a entrada na partida. Modo clássico. Vamos começar. Em quantos segundos eu vou aparecer no lobby? Faltando aqui quantos segundos, ok? Vamos lá. Vejamos. 28 segundos. Faltando 28 segundos no novo emulador aqui, tá? Então vamos ver. Depois a gente vai ver quanto tempo vai demorar para aparecer no avião, beleza? Em quantos segundos eu vou chegar no avião? Então aqui foi 28 segundos, né? A gente tem que marcar aqui, ó, notepad, 28 segundos, lobby. Esse aqui foi o BlueStacks 5. Beleza, vamos deixar essa marcaçãozinha aqui no cantinho aqui, ó, pra gente poder pegar aqui como referência pro outro, beleza? Coletar. Ô, oh, mano, 2 dimas. Uhul! Beleza. E no avião? Agora vamos ver quanto tempo vai estar faltando aqui no avião. Bem, entrei aqui, ó. 19:20. 3:52. Beleza? Avião 3:52. Ok, beleza. Posso já quitar daqui, já coletei meu dima. Ok, quitei, beleza. Esse aqui foi o tempo do 28 segundos, né, do BlueStacks 5. Vamos fechar ele agora e vamos pro outro aqui. Deixa eu ver aqui meus ícones de novo. Vamos pro BlueStacks 4, né, que ele disse que era para ser mais rápido que o BlueStacks 4, mano, mas por enquanto, vocês estão acompanhando aí no vídeo, não teve nada disso, cara, tá? Então, vamos que vamos aqui. Vamos para mais um teste aqui. Vamos entrar aqui no jogo. BlueStacks aqui, beleza. Vamos entrar aqui no Free Fire. Beleza, está em janela, do mesmo jeito que estava o outro lá, tá a mesma quantidade de memória aqui nas configurações. Para não dizer que, ah, mas é porque aquele outro lá tá com mais memória, menos memória. Vocês viram aí, tá a mesma coisa. Muito bem, carregando. Vamos ver então, entrar no jogo e vamos ver quanto tempo demora para ele, né, entrar no lobby. E quanto tempo leva para entrar no avião? Beleza, deixa eu fechar aqui. Aqui tá a minha outra conta. Deixa eu coletar aqui já meus trem aqui também que eu tenho para coletar. Beleza, coletei. Show de bola. Tudo baixadinho. Vamos nós aqui. Clássico. E vamos entrar no lobby. Apagou. Vamos ver quantos segundos eu vou estar entrando no lobby. BlueStacks 4. galera, 32 segundos no lobby. Então ele entra mais rápido do que o outro, do que o 5, tá? Esse aqui. A única desvantagem desse aqui é esse bug aqui, ó, mano. Esse bug aqui é chato pra caramba, né, ó. Até que parece que não tá fazendo, não. Beleza. Vamos esperar agora pra ver quanto tempo ele vai aparecer no avião, né? A 460 tá melhor, mano, parece, hein? Muito bem, vejamos. Entrei, vamos ver o tempo aqui. O tempo. 3:51. 3:51. Quase o mesmo tempo do outro. Um pouquinho mais cedo, eu acho. Um pouquinho mais tarde. Mas ali entrou melhor, cara. Entrou melhor. Aqui entrou no lobby. Ó. 4 segundos. Mais rápido, cara.
Então esse aqui ainda tá sendo o melhor, cara, tá? Então vamos quitar aqui da partida. Muito bem, vejamos lá. Então essas foram as diferenças, tá? BlueStacks 5, 28 segundos para entrar no lobby. 3,52 entrou no avião. BlueStacks 4, 32 segundos entrou no lobby. E 3,51 no avião, tá? As mesmas configurações. Então, meu filho, eu acho que o BlueStacks 5, ele tá mais estável. Eu joguei com ele, ele tá mais estável. Tá? Ele tá realmente mais leve. Mas aí tem um outro porém, cara. Agora vamos pro que outro problema que tem aqui nele. A questão dos controles. Por ser uma versão beta do BlueStacks, ainda não tem como você configurar os controles do seu jeito, tá? Quando você entra aqui nele, deixa eu entrar aqui para te mostrar uma coisa, cara. Você entrou aqui, ó, já tá carregando, já dá de ver, ó. Aqui nos controles, mano, tá? Ele não tem as outras opções de controle, só tem essas aqui, tá? Você não consegue alterar as letras, tá? Aqui, ó, não tem a opção de você alterar as letras. Se você vai em editor avançado, ele dá isso aqui. E através daqui que você vai, você clica aqui em ler perguntas frequentes, ele vai te ensinar como você vai mapear do seu jeito aqui, tá? O seu BlueStacks. É simples, só você clicar aqui, ó. E isso aqui, mano, se vocês quiserem, depois eu faço aí pra vocês como que mapeia, comenta aí embaixo, se tiver like, se tiver bastante comentário aqui embaixo pedindo pra fazer esse mapeamento, eu faço aqui e mostro pra vocês como é que vocês vão fazer aqui, tá? Caso vocês queiram testar. Comenta aí que no próximo vídeo eu já gravo e já mostro o mapeamento. Mas, cara, então o ruim é isso aqui, não tem como você mexer no teclado. Isso aqui eu achei muito ruim, tá? Mas tem como você importar as teclas ali que nem eu fiz, aí fica melhor pra você. Ai, bateu um soninho, cara. 3h24 da manhã. Então é isso, galera, esse é o vídeo comparativo aí do BlueStacks. Tá leve, não tá, mano? Tirei suas conclusões aí pelo vídeo, eu tirei as minhas e eu acho que não tá mais leve que o outro, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Eu sou o Marcelo Pontes, espero que vocês tenham curtido o vídeo, fiquem todos com Deus. Thank you.